cara. Você realmente está tentando me matar? E por que eu faria isso? Não seria bom ter sangue derramado aqui. Para a maioria, esse complexo é conhecido apenas como a primeira fábrica de produção do Smart Tech. Mas para você, esse lugar deve ter um valor sentimental, afinal é o seu lar do Oscilar. Você pode finalmente voltar para casa, para Niflheim, meu filho. Você quer morrer aqui? Eu sou um Lucian, um humano! Eu não sou um Magitek! Eu encontrei os seus amigos no Tenebrae. Você os deixou muito preocupados. Pronto! Você não é nada mais do que um fracasso. Isso não é verdade! Não é verdade! Não é verdade!